Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre os mimos do Next. É, nós recebemos também aqui os mimos do Next. Nós estivemos aí na Cidade de Deus, na sede do Next, por enquanto, né? Next tá de partida, vai ter rumo solo. É, vamos acompanhar todo o processo. Trajetória do Next aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Dá uma olhadinha, a gente chegando aí na Cidade de Deus, na sede do Next, e depois vocês voltam comigo aqui. Então acompanhe comigo o vídeo no quadro As Rapidinhas do Alta Renda. Oi, gente, já estou aqui na Cidade de Deus, no Next, estou chegando já. Já vou mostrar algumas imagens para vocês. Mas todo esse complexo aqui é a Cidade de Deus, o Bradesco, o Next. Tá ali no prédio Rubi, já estamos chegando, tá certo? Aqui é o paraíso do Bradesco, Cidade de Deus. Olha aquele lá atrás, você. Olha lá atrás uma plaquinha escrito Prime, que é o Bradesco Prime, né? O chafariz, olha que legal. E aqui nesse prédio que vocês estão vendo aí na frente, é o prédio que eu vou chegar aí, que é o prédio Rubi, onde o Next se encontra, tá bom? Já temos um vídeo mostrando aqui o Bradesco Next, mas agora eu vou falar direto com eles sobre investimentos. Aqui é o prédio Rubi. Viu que legal lá os bastidores, a sede do Next, um pedacinho, né, pequeno para vocês, que é muito grande, tem sala para todo lado, computadores, central, call center, tem tudo lá dentro da sede onde o Next se encontra, né? Então, recebemos aqui de brinde aí também do Next este envelope, né, onde você encontra aqui a carteirinha do Next. Vocês que recebem o cartão geralmente também recebem esse mimo, né? Que é a carteira do Next, tá? Ó, que legal, o cartão do Next vem aqui dentro, tá? O cartão do Next vem aqui dentro. Temos também aqui a camiseta do Next, muito descolada também, legal, né? O que mais que o Next mandou pra gente aqui? O Next mandou aqui também é um porta-cartão, tá? Você pode botar de celular o cartão, mais um porta-cartão também, tá? Do Next, duas carteiras. Para vocês aí também, adesivo do Next, para você ficar bem descolado com o Next Me aí, e também para vocês colocarem atrás do celular, né, que é aquele suporte, olha que bonitinho, com o símbolo do Next também, que é a marca do Next. Recebemos mais um porta-cartão. Então, esses brindes eu vou sortear para vocês também aqui no canal. Conforme eu venho fazendo, teremos as datas aí no nosso Instagram. E assim que eu postar no Instagram, vocês começam então a participar das campanhas de sorteios, no caso aqui do Next. Vamos sortear então a camiseta, os portas de você pôr aí atrás do celular, para segurar o celular.
tem também o porta-cartão. As carteiras eu vou dar aí de brinde para vocês, tá certo? E eu que vou enviar para vocês diretamente, hein? O sortudo vai ganhar todos esses mimos do Next aí pelo nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero então que vocês tenham gostado desse vídeo no quadro As Rapidinhas do Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.